pode falar que faz um mês. Vocês vão achar que a gente... demorando. Mas dá pra fazer uma semana. Não dá? Dá pra fazer em dois dias. Maria. Desgraça. Aí não é nada, passa em lugar nenhum. Ah. Foi tempo de desmontar tudo e montar tudo. Ah, ficou pronto a tempo? Não. Pra cá, esse aqui embaixo.